One Piece tem um filme chamado Filme Z, e lá temos uma música icônica chamada O Oceano Guia. E tem uma parte em que é dita: o oceano vê o início do mundo e o oceano conhece o fim do mundo. E mesmo se eu desaparecesse, o oceano onisciente lidera o caminho. Eu não devo temer, porque vocês estão aqui, porque meus companheiros me esperam. E ela é cantada por Aokiji quando ele derrotou seu antigo instrutor, o almirante Zephyr. E agora, mais uma vez, temos a repetição disso acontecendo com a queda do maior herói de One Piece. O adeus de Monkey D. Garp e o florescer da juventude de Kobe acontecem. E claro que os poderes ainda são dos níveis de galáxias, mas a emoção é universal. Até porque One Piece vai entrar em um novo time skip. Quer saber tudo sobre um dos melhores e últimos episódios de One Piece? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Peço desculpas pela minha voz, que eu tô um pouquinho gripado, tá bom? E temos aqui o último episódio de One Piece. Não queria começar esse vídeo dessa forma, mas o que aconteceu? O anime, vai entrar em hiato. Nunca tivemos isso acontecendo. Só volta em 2025, em abril. Olha isso, um time skip pro anime. Por que isso está acontecendo? Foi dito que a equipe de produção queria descansar, mas certamente é porque o anime está muito próximo do mangá. Estamos no episódio 1122 e o capítulo do mangá está no 1129. E olha só, parou o anime agora, quer continuar pelo mangá? Capítulo 1088, beleza? Hiato de One Piece, só 2025, só volta em abril. Teremos o time skip tão pedido, mas não da forma que gostaríamos, certo? E vamos aqui falar do nosso último episódio de One Piece, que é um baita de um episódio. Estava muito ansioso para ver isso animado e não decepcionou. Assiste até o final, porque tem muita coisa legal aqui para adicionar, para você teorizar, para você que gosta de nível de poder. Esse aqui tá nível galáctico. Você é novo no canal? Assiste! Se você gostar, eu peço para você inscrever. Se você é da pior geração, dispara uma bala de canhão, ou melhor, um soco galáctico nesse like aí para dar força para esse vídeo. Agora com vocês, tudo sobre o último episódio de One Piece. Então lá, meus amigos, nosso episódio começa com um ensinamento valioso, pelo menos ao olhar do vovô mais maluco de One Piece, porque temos um dilema aqui na sala de aula dos marinheiros novatos. Garp está dando uma aula para novos marinheiros e faz uma pergunta a todos os novos fuzileiros navais. Se um bebê e um velho ficam presos em uma ilha e você tem um barco que pode conter apenas duas pessoas, quem você salvaria? O Kobe, ele quase acertou, ele responde que ele mesmo desceria do barco para que ambos pudessem viver, o velho e o bebê. Você, eu tenho certeza que faria o quê? Pediria para o velho subir e segura o bebê no colo, né? Qual o problema? Enquanto você rema para longe, não daria certo? Não, porque esse aqui é o Garp, aquele que dá socos de amor no seu neto. A resposta correta, segundo Garp, é: o velho não tem muito tempo sobrando de qualquer maneira, então você apenas o deixa para trás morrer e vai embora com o bebê, porque todos vocês se tornaram fuzileiros navais. Não é para proteger o futuro do povo? Então você e o bebê têm mais futuro do que o velho. Só você e o bebê devem viver. Após essa aula politicamente incorreta, o Garp acaba sendo repreendido por uma instrutora da marinha. Ela pede para o Garp nunca mais ensinar tais coisas, já que a vida de todas as pessoas é igual. O Garp obviamente discorda. Essa lição valiosa de Garp acontece logo no início da jornada do Luffy, né? Porque vemos o Kobe ainda jovem. Uma coisa válida aqui e que o anime às vezes deixa passar é lembrar como chegamos a esse ponto. Porque tem uma história contada nas capas do mangá chamada Diário de Kobe e Ryomepo. O Kobe e o Ryomepo, eles se juntaram à marinha, mas eles acabaram fazendo trabalhos de limpeza. O Kobe faz todas as tarefas que eles têm que fazer com mais calma, mas o Ryomepo não, esfaqueando com raiva um boneco parecido ali com o Luffy. No entanto, o Kobe, ele continua a fazer o seu melhor para se tornar um membro pleno dos fuzileiros navais, mesmo estudando muito durante toda a noite. Isso aqui, galera, é importante nessas histórias de capa, porque se liga com o que vemos nesse episódio. Já tivemos uns pequenos flashbacks aqui, mas não é tão completinho, porque nessa história de capa dá pra notar que o Kobe, ele se esforçou muito, tá bom? No começo ele ficava 24 horas por dia
treinando. E os dois são posteriormente encarregados em tarefas domésticas em um navio que transfere o prisioneiro Morgan. O Rio Mepo, ele está preocupado com a possibilidade do seu pai receber a pena de morte. E é então que o navio do famoso vice-almirante Garp acaba chegando. E o Garp se prepara então para levar o Morgan até o seu navio. O Cobb, claro, tenta conter ali o Rio Mepo, né? No entanto, o Morgan pega o Garp desprevenido e o corta antes de tomar Rio Mepo como um refém. No processo, Morgan então foge com o Rio Mepo em um pequeno barco e rapidamente os fuzileiros navais se preparam para atirar naquela pequena embarcação para garantir a morte de Morgan. No entanto, o Cobb, não querendo deixá-los matar o seu amigo, acaba assustando eles com uma arma. Sim, o Cobb encarou um navio inteiro de marinheiros nessa história de capa. E o Bogard, ele corta as armas do Cobb em pedaços, mas o Garp acaba intervendo antes que os dois possam continuar lutando, alegando que ele estava dormindo quando Morgan acabou cortando ele. Enquanto isso, no barco de fuga do Morgan, o Rio Mepo finalmente tomou uma decisão e abandona o seu pai. O Rio Mepo ele volta de volta para o navio da marinha, onde ele, o Cobb e os outros fuzileiros navais pedem desculpas ao Garp por toda a confusão. E o Garp decide levar os dois então com ele para treinar. Eles continuam seus serviços de limpeza, mas ainda podem treinar à noite, onde inicialmente lutam com o Bogard para evoluir. E essa história de capa se passa exatamente no início da jornada dos dois amigos. E como o Garp diz, o futuro dos jovens é ilimitado. Em seguida, cortamos para um outro flashback de Amazon Line, né, que após o incidente da Boa Hancock, do Barba Negra e do Ray Lee. E o Barba Negra ele concorda em deixar Amazon Line. No entanto, ele está levando 800 marinheiros e um navio de guerra com ele. O vice-almirante Yamaka apenas fica parado e assiste, já que o QG da marinha não deu permissão para ele lutar contra um Yonkou. No entanto, o Kobe se aproxima e oferece ao Barba Negra para levá-lo como um prisioneiro ao invés de todos os homens. E a Makaji permite que ele faça isso, já que o Kobe é um membro da SWORD, ou seja, ele tem a sua cartinha de demissão entregue, né? Mas isso aqui é interessante, né? O Akainu não permitiu atacar um Yonkou, mesmo ele levando parte das suas forças. Eu duvido que ele faria isso de bom grado, mas lembre-se que atacar o Yonkou é declarar guerra, então essa ordem deve vir de cima, talvez do próprio Kong, do Gorosei. Sabemos que a marinha não quer guerra com os imperadores, mas aqui foi o próprio Tite que atacou os marinheiros que tinham vindo prender Boa Hancock. E mesmo assim, o Kobe acabou tomando uma decisão muito legal. Mesmo sendo da SWORD e com um pezinho já fora da marinha, ele se entrega. E de volta ao presente, vamos para Ilha Hachinozu. Todos no encouraçado de Garp estão em pânico. Eles atiram na mão gigante de Avalo Pizarro, mas não conseguem parar ela. Se essa mão descer, centenas de vidas serão perdidas. O Garp, caído e sangrando, acaba encorajando os três novatos a darem tudo de si e dar novas ordens a cada um deles. O Garp vai criar uma abertura para eles e o Kobe deve destruir a mão gigante de Pizarro. Gruz deve proteger o navio de guerra dos detritos e Rio Mepo deve dar cobertura ao Kobe e o Gruz. Então, todos os três imediatamente se movem sob as ordens do herói lendário Garp. Os piratas estão rindo, pensando que Kobe, Rio Mepo e Gruz não podem fazer nada sem o Garp. E o Gruz pergunta ao Kobe por que o Garp o confiou para destruir a mão gigante. Ele se pergunta se o Kobe tem alguma bomba ou algo assim para conseguir parar aquela mão gigante. O Kobe responde que não tem nenhuma arma, mas vai tentar fazer alguma coisa. Os piratas atiram neles, Rio Mepo bloqueia as balas com sua espada e acaba se envolvendo ali em uma explosão. O Garp se levanta e encara a Okiji em uma das melhores cenas de todo One Piece. Ele soca a Okiji no chão e move-se tão rápido. Galera, que absurdo isso aqui, né? Ele se move tão rápido que a Okiji até fica surpreso com essa velocidade dele. O Garp então pula nos telhados em direção ao crânio da ilha e ataca usando sua divisão galáctica. E uau, que cena é essa? Nunca vimos nada disso, hein? O Luffy no Gear 2 não fez nada parecido e nem o Sanji com seu fator linhagem ligado. O Garp literalmente se move como Kizaru em Shabody, isso sem uma fruta ou um exoesqueleto. Ele fez isso inclusive escalando a ilha. Detalhe, ferido mortalmente. Seu ataque massivo divide o crânio em dois, deixando o corpo real de Pizarro gravemente ferido. Isso aqui é uma das maiores demonstrações de força pura de One Piece. Aliás, eu acho que é o maior pico de poder que já vimos sem alguém usar uma Akuma no Mi. Mesmo o Kamusari de Shanks ainda fica um pouco abaixo da escala do que isso aqui fez. E faz a gente se perguntar
como era esse monstro no seu auge de força. E olha só, assim como o Red Hawk, que o Luffy fez ali em homenagem ao Ace, eu gostaria muito que ele fizesse um movimento chamado Gomu Gomu no Galaxy, para homenagear o Garp. Bom, o Gruss e o Kobe, eles seguem o vovô. Kobe então pula no ar na frente da mão gigantesca de Avalo Pizarro. Pizarro está ali com muita dor, mas ainda pode balançar a mão para baixo para esmagar o encouraçado de Garp em vingança. E em seguida temos um outro flashback, começando de volta no tempo em que o Kobe e o Ryomepo, eles se juntaram aos fuzileiros navais. Vemos o Garp e o Ryomepo conversando no campo de treinamento que vimos na história de capa dos dois. O Kobe, ele consegue melhorar muito rápido, mas tem uma quantidade anormal de lesões nas suas mãos. O Ryomepo diz que o Kobe não quer que ele conte a ninguém, mas o fato aqui é que o Kobe, ele sabe que ele tem menos habilidades de luta do que qualquer pessoa normal. Então, para compensar, ele treinou de 100 a 200 vezes mais do que qualquer outra pessoa. Ryomepo diz também que o Kobe tem treinado em segredo todas as noites, socando o navio saco de guerra do Garp. Isso aqui é muito legal, né, galera? Adorei ver que o Kobe, ele treinou durante todo esse tempo usando o saco do navio de guerra, e 200 vezes mais do que o Aokiji fez. Isso aqui indica que o Kobe, pelo menos no soco, vai para o caminho supremo de herdar a posição do Garp. E tem esse paralelo também com o Luffy, né? Sempre se esforçando mais para ser bom o suficiente para aqueles que estão ao seu redor. E é por isso que eu digo que o One Piece tem uma coisa diferente em seus personagens. Não gostamos do Kobe por ele ser fraco. É justamente o que o autor quer. Porque o Kobe sabe que é assim, mas ele vem com uma mensagem muito poderosa aqui. Depois do bug, né, esse ressignificado dele, eu comecei a ter um olhar mais atento a personagens que eu não gostava muito, que eu criticava, como o próprio Kobe, né? O bug nos ensina que não existe momento para sonhar e realizar seus desejos, independente da sua idade ou quanto tempo você esperou. Já o Kobe aqui nos diz que não importa se você é fraco com seu trabalho árduo e um passo além do que você acha que não consegue, você pode sim chegar lá. É uma mensagem muito bonita, né? Mas voltando aqui para o presente, vemos que o Garp, assim como você que assiste esse vídeo agora, está sorrindo enquanto se lembra daquele treinamento com seus alunos. Todos os piratas estão rindo de Kobe também, dizendo que não há como ele parar a Valo Pizarro. Ele é uma formiga contra uma mão gigante. E temos então uma das cenas mais insanas de nível de poder de todo o One Piece, do personagem que ninguém esperava. Kobe usa o seu impacto da honestidade, um soco que destrói o braço gigante em uma cena épica. Vemos Pizarro gritando de dor porque seu braço verdadeiro foi quebrado. Garp está rindo em lágrimas, seu discípulo finalmente conseguiu repetir um feito seu: quebrar montanhas com um único soco. Em One Piece, os golpes mais poderosos são aqueles com lâminas, geralmente. Não à toa, o Zoro foi um dos únicos dessa era que fez o Kaido desviar e ainda deixou uma marca nele que viraria uma cicatriz. Mas após isso, um soco desse nível com haki é algo simplesmente absurdo. Se o Garp não tiver haki do rei, eu começo a entender aí como ele lutou contra o Roger mesmo sem revestimento. Não há defesa para esses golpes da casa certa em você. Você pode achar que é um poder que saiu do nada aqui pro Kobe, tá bom? Mas não é, tá bom, galera? História de capa conta bem isso. O Kobe treinou mais que todo mundo, mais do que o Luffy ou o Zoro. E antes de criticar que o Kobe replicou um soco do Garp em tão pouco tempo, não seja mais uma vítima dos ritmos da passagem de tempo em One Piece. O Kobe está há mais de 2 anos treinando todos os dias 24 horas. Já Luffy está navegando no mar há pouquíssimos meses. Sim, One Piece tem 25 anos, mas Luffy tem de 4 a 6 meses no mar, apenas tirando o time skip dele, onde ele treinou por 2 anos. Ou seja, Luffy virou um Yonkou em poucos meses no mar. Ele zarpou com 17 anos, agora tem 19. Como eu disse, não caia na armadilha do ritmo da passagem de tempo em One Piece. Bom, Gruss usa uma técnica chamada teia de argila para criar uma rede, né, gigante, para tentar parar todas as pedras que caem e salvar o encouraçado de Garp. Kobe, Ryomepo e Gruss acabam em segurança no navio de guerra. Eu adoro como Garp garantiu a Gruss que eles eram todos o futuro dos fuzileiros navais, e meio que respondendo, né, a pergunta de Gruss feita no episódio anterior. Eu espero que possamos obter um pouquinho mais desse personagem. Não esperava que ele tivesse tanto foco aparecendo aqui na ilha. E sua habilidade é realmente interessante.
e ele parece inclusive com um doflamingo e coração, uma mescla dos dois, né? Até seu nome é de uma ave que é parecida com um doflamingo. Ele é basicamente um personagem rival e bem feito que compete com Kobe aqui pelos holofotes, mas não é antagônico, né? E está disposto a ajudar sem questionar. Garp chama todos no encouraçado com Dendemushi, dizendo para que eles naveguem para longe de Hachinozu agora mesmo. Ele vai se virar, mas esse dia será conhecido por todos como uma verdadeira ameaça aos piratas, porque todos os jovens nesse navio são o futuro da marinha. E no ápice de tudo, Garp está deitado no chão com uma lâmina de gelo cravada no seu peito. Ele é cercado por todos os piratas do Barba Negra. Garp ainda está rindo enquanto o gelo acaba se espalhando por todo o seu corpo. Vemos o rosto de Okiji, mas seus olhos acabam ocultos, talvez tornando sua expressão desconhecida. E o narrador nos conta, no jornal do dia seguinte, as notícias que são divulgadas ao mundo são: o jovem herói Kobe voltou em segurança, mas o lendário herói Garp desapareceu em Hachinozu, e o Yonkou Luffy enfrenta um cerco na ilha de Egghead. Interessante, um dos meus personagens favoritos de One Piece está fora do jogo. Garp, eu esperava ficar triste, tá bom? Mas ao invés disso eu estou bem empolgado. A gargalhada aqui do Garp acaba fazendo isso com a gente. Isso aqui não é um riso de morte dos D. Na verdade é Garp feliz por finalmente cumprir seu objetivo de fazer esses jovens florescerem em batalha. Ao mesmo tempo, eu sinto todo o peso ao lembrar a fala inicial de Garp, aquela que rimos do seu ensinamento, que é melhor deixar o velho porque ele não tem muito tempo de vida. Isso aqui acaba pegando a gente de jeito, né? Bom, o Garp não morreu, tá? O fato de termos aqui o narrador dizendo que seu destino ainda é desconhecido nos diz que a Okiji parece ter usado inclusive esse pico de gelo não para perfurar o Garp de forma letal, mas para selar a ferida feita por Shiryu. Eu, pelo menos, quero acreditar nisso, que ele salvou o Garp ali. Eu acho que este é um movimento com uma cápsula de gelo, o mesmo que ele usou em Jaguar de Sal lá em Ohara para salvá-lo. Garp está fora da história, mas tenho certeza que ele vai reaparecer na festa final. Oda nunca, mas nunca deixaria de desenhar uma interação acontecendo entre Garp, Dragon e Luffy, todos reunidos. Então ainda vamos ver os três Monkeys juntos e talvez dormindo. Mesmo assim, essa última cena acaba sendo brutal, com esses piratas cercando ele. Eu gostaria de chamar a atenção também para a cena mais uma vez do Okiji, seu rosto congelado. Parece que ele faz isso de forma intencional para congelar as suas lágrimas, o que torna tudo isso mais marcante. Kuzan tem que fazer sua infiltração parecer mais convincente? Será? E aprisionar Garp permite que ele não mate o seu mentor enquanto permanece no personagem de ser um pirata barba negra. Seria uma reviravolta muito estranha fazer de Okiji realmente um vilão. Então eu acho que aqui Okiji definitivamente estava chorando pela queda do seu mestre. Já o destino de Garp aqui, ou ele acaba indo para uma execução, ou ele entrega para a Cross Guild pela recompensa, ou então pode ser negociado com o governo para Tite virar rei. Essa foi realmente uma grande luta entre o velho Garp contra os capitães do Barba Negra. Realmente mostrou que tipo de fera o Garp teria sido no seu auge. E Garp versus Okiji acabou sendo uma reminiscência também de Barba Branca versus Akainu. E eu acho que agora as pessoas podem realmente parar de dizer que os almirantes não são absurdos de forte. O golpe emocional nesse episódio é Oda no seu melhor. E eu amo os pequenos flashbacks inseridos, porque eles adicionam muito peso emocional, nos deixando empolgados. Essa é uma história de um novo alvorecer, e isso só vem com a queda da antiga era. E quando penso nisso, uma coisa vem à minha mente: que o oceano viu o início do mundo e o oceano conhece o fim do mundo. E é isso, meus amigos. Esse foi o último episódio de One Piece. Pausa, time skip, mas que episódio épico, belo, muito bem animado. Garp é uma lenda. Kobe agora também tá uma fera total. Quero ver ele lutando contra o Luffy. Como é que ele vai se sair? Ele treinou bastante, né? 200 vezes mais do que qualquer pessoa. Muito legal. Agora voltamos com o anime só em abril de 2025. Último episódio de One Piece. É isso. Se você gostou desse vídeo, deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistirem. Fui.